Bom dia, família linda em Cristo Jesus. Vinícius Leandro do canal O Mundo Precisa Mais de Deus e mais um devocional diário para você. Mas antes eu gostaria de convidar você a se inscrever no meu canal, caso ainda não seja inscrito, e acione o sininho para receber a notificação quando eu postar novos vídeos. O tema de hoje é desenvolver a habilidade de ouvir. E a passagem está em Marcos, capítulo 4, versículo 9, que diz: E disse-lhes, quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Olha só, meu irmão, minha irmã. Como em qualquer outro relacionamento, a comunicação entre nós e Deus precisa ser desenvolvida. E existem alguns princípios importantes que, uma vez observados, nos ajudam a desenvolver a habilidade de ouvir melhor a voz de Deus. Observe o que eu estou dizendo aqui. Desenvolver a habilidade, pois ouvir a voz de Deus não é uma habilidade que aprendemos, mas uma habilidade que desenvolvemos. Portanto, nós precisamos praticar diariamente, caso queiramos que ela cresça em nós para sermos usados poderosamente pelo Senhor. Uma vez que todos nascemos de novo, nosso espírito está vivo e é capaz de se comunicar com nosso Pai Celestial. Nós nos comunicamos através do nosso espírito e esta é uma habilidade que precisamos desenvolver. Para tanto, nossos ouvidos espirituais devem estar abertos e sensíveis à voz do Espírito Santo. Eles precisam estar livres de qualquer coisa que possa impedi-los de ouvir a voz de Deus. Frequentemente, a nossa alma pode interferir nesse processo de comunicação espiritual. Às vezes, ela é tão dominante e eloquente em nós que chega a entorpecer os nossos ouvidos. Mas uma vez que temos a habilidade de ouvir Deus para nos comunicarmos com Ele, precisamos desenvolver isso dia a dia, de fé em fé, de glória em glória, um passo de cada vez. E é fundamental investirmos em nosso relacionamento com Deus continuamente, acima de toda e qualquer coisa. Nós precisamos tirar tempo e desenvolver um forte relacionamento de amor com o nosso Pai Celestial. Que esta mensagem tenha falado profundamente ao seu coração. Vamos orar? Senhor amado, muito obrigado por mais um dia. Mais um dia na tua presença para honrar e glorificar o seu nome. Muito obrigado, Jesus, porque o Senhor intercedeu por nós enquanto dormíamos. Obrigado, Espírito Santo, por estar conosco a todo tempo revelando Jesus. Iniciamos o dia de hoje, Senhor, consagrando esse dia a Ti. Que sejamos veículos de graça na vida das pessoas que cruzarem o nosso caminho. Senhor amado, nós estamos buscando essa habilidade de ouvir a Ti, dia a dia. Então, Espírito Santo, guia-nos através dessa busca de ouvir a voz do Senhor em nosso coração, em nossa mente, para que nós possamos ouvir a Deus através da leitura da palavra de Deus, que nós possamos ouvir a Deus nas pessoas, na natureza, ouvir a Deus por onde nós olharmos, nós podemos ver e ouvir a Deus. Ensina-nos essa habilidade. Nós queremos isso. Queremos ouvir somente a sua voz e não mais a nossa voz interior, mas sim a sua, a voz que vem diretamente do trono de Deus para o nosso coração, para que a sua vontade seja soberana em nossa vida. Assim nós oramos em nome de Jesus. Amém. Gostaria também agora de orar a oração que Jesus nos ensinou para começarmos este dia. E também ler os Salmos 91 e 23. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, no Altíssimo fizeste a tua habitação. E nenhum mal te sucederá, e nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas tuas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longuras de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Salmo 23. O Senhor é meu pastor, e nada me faltará. Ele me faz repousar em verdes pastos e me leva para junto de riachos tranquilos. Renova minhas forças e me guia pelos caminhos da justiça. Assim Ele honra o seu nome. Mesmo quando eu andar pelo escuro vale da morte, não terei medo, pois Tu estás ao meu lado. Tua vara e teu cajado me protegem. Preparas um banquete para mim na presença de meus inimigos. Unges minha cabeça com óleo, meu cálice transborda. Certamente a bondade e o amor me seguirão todos os dias da minha vida. E viverei na casa do Senhor para sempre. Amém, meu irmão, minha irmã? Compartilhe essa mensagem para edificar mais vidas. E nunca se esqueça que a revelação profunda da obra consumada da cruz pode mudar a sua vida radicalmente. Te amo em Cristo Jesus. Se você gostou desta mensagem, compartilhe para edificar mais vidas. Caso queira adquirir o meu livro Terra Prometida, 21 lições que me ajudaram a vencer o deserto, o link está na descrição desse vídeo. Aproveite a promoção por tempo limitado. Te amo em Cristo Jesus.